No cemitério tinha um caixão lacrado, sete velas ao seu lado e nela estava escrito assim. No cemitério tinha um caixão lacrado, sete velas ao seu lado e nela estava escrito assim. Morada de Rosa Caveira, ela é quem conhece o começo, meio e fim. Morada de Rosa Caveira, ela é quem conhece o começo, meio e fim. No cemitério tinha um caixão lacrado, sete velas ao seu lado e nela estava escrito assim. No cemitério tinha um caixão lacrado, sete velas ao seu lado e nela estava escrito assim. Morada de Rosa Caveira, ela é quem conhece o começo, meio e fim. Morada de Rosa Caveira, ela é quem conhece o começo, meio e fim. E de repente o cadeado estourou, a tampa levantou e a gargalhada ecoou. E de repente o cadeado estourou, a tampa levantou e a gargalhada ecoou. Mas que gargalhada é Rosa Caveira fazendo a pé. Mas que gargalhada é Rosa Caveira fazendo a pé. Mas que gargalhada é Rosa Caveira fazendo a pé. Mas que gargalhada é Rosa Caveira fazendo a festa.